Será que já estamos online? Deixa eu ver aqui. Salve, galera! Deixa eu confirmar. Vi no meu notebook aqui, ó. Salve, galera! Beleza? Boa tarde. Vocês estão na página Mary Gameplay. Eu sou o Mary, né? Mary Edmilson aí, quem quiser me chamar de Mary Edmilson. Como é que vocês estão, galera? Tudo bem? Espero que vocês estejam todos bem. Galera, o que eu vou fazer aqui agora é jogar um pouquinho de Gears of War 2, só que não no Xbox One, galera. Adivinha onde eu vou jogar o Gears of War 2? Continuar na onde eu parei no Xbox One. Como eu já disse uma vez aí pra galera, eu não tô mais com nenhum console dessa geração, tá? Agora eu tô esperando sair a nova geração. Então eu tô com meu Xbox 360 aqui, pra gente jogar um pouquinho de Gears. Exatamente onde eu parei no Xbox One, eu comecei o jogo aqui no Xbox 360. Ó, eu estou no Xbox 360, galera. Aí, ó. Cara, quanto tempo faz que eu não mexia no Xbox 360, cara? E o save bate no mesmo local onde eu tava jogando no Xbox One, né? Então a gente continua exatamente onde eu parei, tá, galera? Então, quem quiser deixar um likezinho aí no YouTube, se inscrever no canal, demorou. E quem quiser fazer parte da página, é só clicar em seguir a página aí. E muito obrigado à presença de todo mundo aí, galera. Vamos brincar? Vamos? Vamos curtir um pouquinho de Gears of War no Xbox 360? Claramente a gente no... Que é isso? Olha, tinha esse bicho aqui, né? Ah, eu podia ter jogado aqui e usado como cobertura, né? Claramente, é lógico que a gente nota alguma diferença, né? No jogo, tal, que a resolução nativa desse game aqui no Xbox One, no Xbox 360, acho que é 720p, né? E no Xbox One ele foi convertido para 4K, textura em 4K, né? Então, no Xbox 360, é claramente que mesmo assim, né, galera, ó, o Xbox 360, olha a qualidade que ele rodava os games, né, cara? Vamos brincar? Vamos lá? Um oi aí pra galera, tá? Um salve pra galera do Face aqui, tudo brother, e um salve aí pra galera do YouTube também. Mais tarde eu vou jogar Resident Evil 7, hein, galera? Continuar, hein? As baratinhas. Nossa, como é que consegue um console dessa época rodar jogos assim, né? Eu tô no Xbox 360, galera. I don't see Eu any vou por movement up cima. ahead, but let's split up and get the drop on anyone who's there. Não preciso de sniper, não. Ah, eu sei o que tem que fazer. Agora eles passam de boa. Agora eu vou ter que arregaçar esses bichos aqui agora. Agora eu abro a porta aqui para eles.
Puta, já tem cara aqui esperando, é? Me ajude. Nossa, lascou-se. Não tem, eles têm que vir aqui. Aê, boa. Subiu, o cara subiu, subiu. Vai, Dom, acaba com ele. Aê, Dom, valeu. Muito obrigado, Dom. É um desgraçado aqui, tem uma mira boa do lado ali, ó. Mais um ali. Ota. Acertei. Caraca. Pega na traição, né, mano? Engraçado, mano. Calma aí, cara. Arma potente, meu. Mas esse aí é meu. Porra, demorei pra pegar munição. Olha só, que B.O., hein? Olha o B.O., olha o B.O., olha o B.O. Puta merda. Desgraçado, olha o tamanho do bicho, doido. Roger that, Delta. We've also just received topside confirmation that Alima City... The entire city has been sunk right at your position. Anya, it's a giant worm. É uma minhoca gigante. The sinking city's with a giant worm. O bagulho é tenso, hein, mano. Caraca, meu. O bagulho é gigantesco, doido. This is horrible. Oh my god. If they sunk Tolan, Montevado and now Elima, and they all surround Jacinto. E a cidade tá sendo destruída, né? Que eles vai cavando buraco e derrubando as casas nela. Eita. Control, KR-5 is down in the Elima sinkhole. We're en route, over. Roger, Delta. Alima was evacuated, but keep an eye out for surviving stranded just in case. Wilco, Delta out. Let's get over to that chopper, Delta. Olha. E as cidades vão caindo, né? Down here, watch their reach.
da frente, Carmine. Graça. Não tem mais munição. Opa, granada. Precisa de munição, cara. Ali, ó. Carmai tá lá na frente, Carmai. Vem pra cá, Carmai. Um sniper ali, ó. Tá ali atrás do banco. Mais munição ali. Jogou a granada nele mesmo, imbecil. Eu sei que agora o bicho vai pegar, viu? Agora corre, viu, bicho? Corre que o bicho pega, que é o River, hein? Ali o bicho pega, o River é foda. River, né? Sei lá como é que chama. Vamos dizer, esse bicho é osso, viu? Bicho é brabo. Dá pra jogar granada nas pernas dele também, viu? Muito bom jogar Gears, né, cara? Gears é foda, né? Classia. Ui, que é isso, cara? Cara do helicóptero lá que caiu.
in our position. Requesting assistance. Copy, 5-4. Delta's on its way. Keep moving, Delta. That pilot doesn't have much time. No, Delta. Cole here. Oh, Cole 3. Stay with me. Cole. Cole, do you read? Cole! He's gotta be close if we're hearing him. Yeah, Cole. Let's hope so. There's the smoke flare, Delta. Head that way and stay ready. We aren't the only ones who are gonna be following that trail. Demorou. Watch it, Corpser! Olha o tamanho do bicho, olha lá. Ele abre caminho pros outros, ó. Take cover! Concentrate your fire on that tunnel! Joga, River. Tu é doido, cachorro. Você é brabo? Isso é bravo, rapaz. Nada resiste esse oitão aqui, ó. Porra. Aê, o tiro do oitão geralmente destroça, mano. Porra, tô sem munição, cara. Fala. Tirando em nós atira em você também. Onde caiu? Porra. The Raven's on the other side of this building. Keep moving. Ué, doido, cachoeiro. Os caras é monstro. Lembrando, galera, estou jogando no Xbox 360, tá? Incrível, né, galera? Incrível que o 360 tinha um poder desse, né? Rodar um jogo com essa qualidade, cara. Incrível. Agora é meu. Ótimo lugar para uma armadilha, né? Damn it. We didn't make it in time. Oh. Control, KR-54 and Charlie 9 are KIA. Delta out. Já era. Get back inside the building. We're sitting ducks out here. Ambush! Nossa, que eu não já sabia. Control, this is Delta. We need backup, man.
Estamos cercados e o Marco está pedindo ajuda. Olha a ajuda vindo aí, ó. O Cole. Olha a ajuda vindo aí, ajuda vindo aí. Tamanho do brinquedo, mano. Já era, meu filho. Nobody faces King like me. No problem. Cole. In the flesh, baby. Já chega monstrão, né? Arrebentando tudo, mano. Obrigado pela assistência, Cole. Onde está o seu esquadrão? Aqui está meu esquadrão. Exceto o Barry. Ah, a gente tem que resgatar o Barry, verdade. Control, this is Delta. Cancel Mayday. We've regrouped with Cole. Cancele a ajuda. Peço para recrutar Cole. Roger, Control. We'll keep you posted. Delta out. Me reagrupou. Good thing you got your song player. Estou de volta ao Delta. Welcome back, Cole. Bem-vindo de volta, Cole. O trem. Tá vendo como é bom de vez em quando, galera? Vocês jogar jogos em inglês, algumas coisas dá pra traduzir, né? Claro que nem tudo, né, galera? Nem tudo eu, no caso, vou saber traduzir, né? Mas alguma coisa, sim, né? Queria aquelas munição vermelha, cara. Aquelas munição vermelha, elas enchem todas as armas. Coltray. Barry tá preso, né, cara? Let's check it out. Lá vem o B.O. Não, esse desgraçado vem até aqui, doido, viu? Nossa, quase que o míssil pega na minha cara. Pegar aquele grandão lá, tem que ficar ressuscitando os caras. Desgraça. Quer viver pra sempre, é? Não tem munição? Canto nenhum aqui?
time they dig some big-ass tunnels down here? It's the worm. Huh? Some kind of giant worm is making all these tunnels. It's what's sinking the cities, too. You kidding me, right? I wish. Agora a gente vai pro lugar onde o Barry tá preso, galera. The whole world's gone crazy, right? Tem nada dentro das caixas. Marcus, what's in these things? That's not Barrett, is it? No, it's his jump meat. Rest in peace, Tanner. Damn. Tá aqui ele. Hey, is that Cole? Hey, Cole, get me out of here, man. Can you hear me? Ah, ali. I hear you, Barrett. Then get me the hell out of here. About time! What the hell took you guys so long? You're welcome. Bem-vindo. What the hell are the locusts doing taking prisoners? They're locking people up in these things, taking them deeper into the hollow. They're gonna process me, man. Whatever that means. Shit, I saw these locust bitches some process! Come on, we need to check this out. Come on. Keep an eye out for any prisoners! I didn't think the locusts took prisoners. Yes, they do now. That's them, the beast barges. That's where they're taking people. Oh, olá, olá, olá. I think they're torturing them in there. Chegou a carona, then let's hein? Get up there. Vamos lá, vamos lá. If there's anyone still in there, we're getting them out. Come on. Aê. Uma granadinha? Não, eu tô cheio, né? E aí, Lorde? Lorde Nescau? Que nome é esse, hein? Nome louco, hein, meu? Ai, ai, ai. All right, let's head up this way. Como é que você tá, monstro? Diga aí. Notificar. Não recebeu a notificação, não? Isso acontece, cara. Vamos descer lá. Nosso negócio é encontrar. Eu tô de boa também, monstro. Fiquei tranquilo, graças a Deus. Domingão, né? Dia de relaxar, jogar um game, né? Bom. Tai não está aqui, né? Ok, vamos subir. Ah, você é novo aqui? Seja bem-vindo, meu amigo. Yeah.
abraço. Vai ter que apertar o botão pra continuar, né? Não, o bagulho não anda, né? Caraca, esse movimento é rapidão, mano. Não tá atirando. Vai, cara, se mexe, Marcos. Aê. Vai, Dom. Para de ficar de costas igual um retardado. E aí, Luiz? Luiz da Clara. Salve, Luiz da Clara. Boa noite. Ou boa noite, não. Boa tarde, né? Ainda não é noite, não. Tudo bem, mano? Brincando um pouquinho aqui no Xbox 360. Que há muito tempo eu não brinco, né? Como é que tá a live aí pra vocês? Ela tá boa? Tá limpinha? Tá rodando bem? Tá dando alguma trava? O som tá ruim. Dá um feedback aí, galera. Olha o Ty como tá. Olha o estado do cara. Ty, let's go. Cole, Bear, cover that door. Carmine, Dom, guard the rear. Ty! Ah, que bom que a live tá boa. Legal. Dá pra ouvir bem minha voz? I told you they're breaking people. I can hear them screaming from the docks. I can't believe they did that to Ty. He survives everything, doesn't he? Let's just get the hell out of here. É, Ty se matou, cara. Caraca. Cara, esse é o final do Ty, foi muito ruim, né, cara? O final do Ty, né? Pra quem tá jogando Gears of War, final do Ty foi foda, né? O do Dom, então, nem se fala, né, galera? Lá vem eles, lá vem eles, lá vem eles, lá vem eles. Sai daí, Bear. Sai daí, Bear. Não me atrapalhe. É, o Dom é... A parte do Dom é muito triste, cara. É, na verdade... Nas duas vezes eu chorei, né, cara? Nas duas vezes, né? Quando ele viu o que aconteceu com a mulher dele e quando ele... O que aconteceu com ele no Gears of War 3, né? Não tenho vergonha nenhuma em falar isso. Dom foi um personagem muito especial, cara, no Gears of War. Pena que o... É, bom, eu não posso dar spoiler, né? Muita molecada nova que ainda não jogou, né? E agora que o Xbox Game Pass tá ficando popular,
muita gente vai jogar o Gears, né, cara? Então, se eu falar aqui, eu vou dar spoiler, né? Mas joguem Gears of War, galera. Já joguei o 4, joguei o 5, fechei. O 4 e o 5 no Insano. O 3 no Insano. O 2 no Insano também. Eu acho, né? Acabei de vender o meu Xbox One. Acabei de vender. Tem alguns dias. Eu tô me preparando para comprar a nova geração, né? Só que eu só vou ficar só com um console de nova geração. Só o Xbox mesmo. Porque o custo-benefício do Xbox é muito bom, cara. Um jogo nostálgico mesmo. E que seria bom para jogar em PC. É o Night Club, né? Esse jogo é muito bom, cara. Ou então aquele Need for Speed. Acho que é o Need for Speed Underground. Underground, né? Também é muito bom, cara. Lá vem ele. Não fica na minha frente, não, cara. Já era. Foda que a maioria dos jogos de PS2 não tem no PC. Infelizmente, né? Mas esse negócio vai mudar, pô. Logo, logo a Sony começa a lançar tudo que é jogo dela no... nos seus antigos, né? Os antigos eu não sei, cara. Mas os novos, ela já disse, vai lançar pra PS5 e PC. Got a new objective. I'll tell you more on the way. And about Ty. I'm sorry, Marcus. He was a good man. I'm sorry. Eu tô jogando o Resident Evil 7 no PC. Thanks, Sonya. Delta out. Eu tô jogando Alien Isolation no PC. Aí tô ganhando as conquistas tudo de novo. Porque ganha conquista se você jogar no Xbox, ganha conquista. Aí se você jogar no PC. Pelo Windows você ganha conquista de novo. Mó da hora. Pelo Windows que eu falo, pela Windows Stores, né? A Steam não tem nada a ver com a tua gamer tag, né? Mas a Microsoft Stores, né? Tem, né? Porque ele tá no Game Pass pra PC, né? Pô, tô sem munição, cara. Bem pouca. Será que tem alguma coisa aqui? Caraca, um par de cara morto, né? Lá vem eles. Bem virado no Siri. Nem muito pra perto, cara. Aê. Aê. Come on.
assim. Aí, lá vem eles. Lá vem eles. Lá vem eles. Lá vem eles. Oh yeah. Eita, segura. Tem que passar milhão ali, ó. Que vai vir um River. Vai, passa milhão. Vai. Passa, cara. Não quer passar por quê? Aê. Eu consegui. Falei que vinha um Riven pra cá, meu. Queria mais munição. Tem munição pro lado de cá. Tem ali, ó. Justamente o que eu preciso. Toda a munição que eu puder, cara. Estão ali, ó. Estão ali. Vamos pegar eles por aqui, ó. Vamos flanquear. Mais munição ali. Que beleza. Aí. Agora sim. Block him as chat. Estão aqui, estão aqui. Distração. É por ali que o helicóptero vai vir resgatar a gente. Eu tava lá na frente, Barry. Porra, nem espera, hein? Vamos entrar, vamos entrar. Chega. O helicóptero vai resgatar a gente logo ali, ó.
Come on, don't jinx us. Looks like the jinx worked. Great! Nice one. Bring it on! I'll take down all these bitches. Where the hell's that chopper? Sai daqui. Tô chegando. Tá chegando o helicóptero, tá chegando. Chegou. Eita, aquela cobra gigante, malandro. O bagulho é tenso, hein? Oh, shit. Hurry it up, one time. We need out of here now. Tenta fugir daí, cara. Tenta sair fora daí, velho. Né? Go! Go! Where's Carmine? Cadê o Carmine? I got your back, Sarge! Get your ass in here now! Rookie, this ain't the big thing! Pagar de herói agora, né? Não vai dar tempo. I'm okay, Sarge. I can't believe we made it. Carmine! Como ele não morreu na queda, né, mano? Já era. Down. Dão. Dão. Acorda, Dão. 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 Dão, you awake? Dominique. I brought you breakfast. The kids are at my mother's, so we got the whole day to ourselves. Dom. Are you awake? Dom. Dom. Dom, wake up! Huh? Ei, tava num. Não tava num sonho. Dom, não tava num pesadelo, era um sonho. Tell me we aren't where I think we are. Hate to tell you, Dom. We are. Onde a gente veio parar aí, galera? Dentro do estômago do bicho, hein, mano? Come on, man, let's just cut our way out this bitch. Now, first we kill it, then we cut our way out. What? This is what's sinking the cities. This is our chance to stop it. And how the hell are we supposed to do that? Rip its goddamn heart out. Come on, let's move. Bom, galera, eu vou ficar por aqui, tá? A gente continua aí na próxima live ou no próximo vídeo. Aqui no Facebook, isso aqui é uma live, né, galera? Fica ao vivo, a galera entra, bate papo. Por isso que às vezes vocês veem falando com as pessoas. Mas no YouTube vira como um vídeo, tá bom? Então, galera, obrigado a galera do
Facebook pela presença aí, valeu mesmo, pelos novos inscritos aqui do Facebook e pra galera do YouTube também, galera, muito obrigado, sejam os novos inscritos, sejam bem-vindos, se puder deixar o like, se inscrever no canal, demorou, galera, tá chegando a nova geração e vamos ver o que espera, né, a nova geração, eu tô ansioso, galera, pela nova geração, viu, é isso aí, obrigado, galera, valeu, fui e até a próxima. Woo!